Eu senti agora o que é vir sendo amada, sendo aceita, sendo querida. O Ânima para mim ficou um processo de cura maravilhoso. Cada uma de vocês, pelo amor que vocês me transmitiram, pela força que vocês me transmitiram e por me colocarem no meu lugar. Muito, muito obrigada. Eu honro e eu amo e eu vou levar isso para mim todos os dias. Muito obrigada. Estamos aqui cheia de mamães, postiça, cheia de irmãs. Muito grata, tô saindo daqui admirada pela força de cada um de vocês, de verdade. É incrível, assim, ver como em um final de semana parece que vocês estão se olhando assim, sorrindo pra vocês mesmas. E eu tô sorrindo pra mim mesma também. E é demais, é muito bonito. Eu saio mais apaixonada pelo feminino, pelo poder do feminino, pela força. Que a gente é capaz de construir qualquer coisa. Gratidão por você se permitir, gratidão a todas que estão aqui de verdade, assim, como eu me conectei profundamente com o meu feminino. Que... Foi extraordinário, se tiver uma palavra para falar, foi extraordinário, agradecer a cada um, um privilégio muito grande.